Jornal da Cidade. Oi, hoje é quarta-feira, 1º de setembro. Veja o que é destaque nesta edição. Unilavras inaugura centro gastronômico. Preço da energia elétrica aumenta 50% e passa para R$ 14,20 a cada 100 kWh. Pix é o segundo meio de pagamento mais usado nas contas à vista. Tem também a previsão do tempo de amanhã. Jornal da Cidade volta em 30 segundos. Sabia que, fazendo seu plano Pax Carvalho, você tem até 50% de desconto em consultas médicas, exames e diversas áreas do comércio? O plano Pax Carvalho também garante assistência completa em caso de funeral e cremação. Empresa com mais de 76 anos de história em Lavras e região. Ligue agora mesmo, 3822-4050. Plano Pax Carvalho. Tradição que gerou confiança. Unilavras inaugurou na manhã desta quarta-feira o seu centro gastronômico. São três ambientes e uma completa estrutura que vão aprimorar ainda mais o conhecimento e habilidades dos estudantes da instituição. A cerimônia contou com a presença de autoridades institucionais e do município. Nós estamos inaugurando o centro gastronômico pensando no melhor percurso, na melhor experiência para os nossos alunos. Mas é evidente que o Unilavras, nos seus 56 anos, ele vem também derramando toda essa estrutura e todo esse conhecimento na comunidade de Lavras e região. Aqui serão realizadas, além das aulas práticas, evidentemente, vários cursos, vários eventos, que aos poucos vão contaminando a comunidade e trazendo essa cultura gastronômica de Lavras e região. O que a gente pensa é que é um marco para a cidade de Lavras, é o único centro gastronômico e escola, né? Curso superior de gastronomia na região toda. E nós temos aqui a mistura entre a arte e o conhecimento de tudo o que pode modificar essa realidade dos nossos bares, restaurantes, botecos, além dos nossos profissionais poderem atuar em várias áreas como gastrólogos, né? É uma alegria para todos nós. A gente tem um prédio dividido em três andares. O nosso primeiro andar, né, o nosso térreo, ele é uma cozinha demonstrativa, então onde a gente pode ter aulas, shows, tá? No segundo andar, que é o primeiro pavimento, nós temos uma cozinha didática, que são 8 bancadas, mais a mesa do professor, com equipamentos de última geração, para os alunos poderem desenvolver as receitas aprendidas em aula. E no último pavimento, a gente tem a cozinha didática 2, que é a sala de panificação e confeitaria. Então a gente tem fornos, amassadeiras, todos os equipamentos necessários, né, para a prática de panificação e confeitaria, algo voltado exatamente para a prática dos nossos alunos nesse tipo de segmento. O nosso maior objetivo é trazer essa profissionalização para Lavras, né, alavancar o nosso setor gastronômico, o nosso setor cultural da cidade e da região também, porque hoje em dia nós somos o único curso de gastronomia da região. Hoje, atualmente, quem atende a cidade de Tiradentes é o curso de gastronomia do Unilavras, né? Nós somos a instituição de ensino superior mais próxima do local. Então, a gente está numa região muito valorizada, numa região muito boa, e a ideia é realmente profissionalizar, né? Então, quem busca, quem gosta dessa área, pode se profissionalizar, tanto na parte operacional de cozinha, mas a gente também tem uma matriz voltada para a área de gestão. Então, essa pessoa ela pode abrir o seu próprio empreendimento, pode alavancar o seu próprio pequeno negócio ou, quem sabe, até um médio, grande negócio. Né? Mas a ideia é realmente essa, é profissionalizar a população para que a gente tenha uma melhoria no setor, na cidade e em toda a região. Acho um espetáculo isso aí para a nossa cidade, porque a gente tem várias pessoas, vários chefes de cozinha já na nossa cidade que foram para fora para capacitar. Então, ter esse centro aqui vai ser uma oportunidade dessas pessoas que têm o dom da culinária poderem se capacitar melhor, profissionalizar, e quem vai ganhar com isso é a nossa cidade, que passa a ser realmente
um polo da gastronomia na nossa região e na nossa Minas Gerais também. Então, esse espaço vai permitir que uma grande parte da população, não só de Lavras, mas de toda a região, possa se qualificar profissionalmente nesta área. Esse espaço vai estar aberto para vários cursos rápidos, inclusive com as crianças, cursos para criança, gastronomia para as crianças, para os jovens, para as pessoas, tipo harmonização de vinhos, cervejas e outras bebidas. Vai ser um espaço multiuso para toda a comunidade de Lavras e toda a região. A taxa da bandeira vermelha 2 da energia elétrica vai aumentar 50% e passar de R$ 9,49 para R$ 14,20 a cada 100 kWh consumidos. O reajuste se dá em razão da escassez de chuva que reduziu os níveis dos reservatórios das hidrelétricas e obrigou o acionamento de usinas termoelétricas que são mais caras. Além do aumento da taxa, a Câmara de Regras Excepcionais para Gestão Hidroenergética também deve anunciar um desconto de 50 centavos para os consumidores que reduzirem o consumo de luz em 10%. Os detalhes dessas medidas devem ser anunciados ainda nesta semana. Atualmente, o valor da cobrança adicional está em R$ 9,49 por 100 kWh consumidos. Menos de um ano após começar a funcionar, o Pix já é o segundo meio de pagamento mais usado pelos brasileiros nas contas à vista, aponta pesquisa da Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas, atrás apenas do dinheiro. De acordo com o levantamento, as modalidades de pagamento mais utilizadas pelos brasileiros são dinheiro, 71%, o Pix, 70%, cartão de débito, 66% e cartão de crédito, 57%. De acordo com a entidade, a preferência pelo Pix é justificada para 83% dos usuários pela rapidez e a praticidade, seguido de evitar ou minimizar o contato físico com máquinas ou pessoas, 34%. O número de usuários que já fizeram ao menos uma transação por Pix está próximo de 80 milhões. A pesquisa ouviu 800 internautas residentes nas capitais brasileiras com idade igual ou maior a 18 anos, entre os dias 30 de junho e 7 de julho. E chegou a hora da previsão do tempo. Confira o mapa desta quinta-feira. O Instituto Climatempo prevê dia de sol com algumas nuvens para Lavras. A temperatura mínima será de 13 graus e a máxima de 27. Mais uma vez, não há previsão de chuva. Rajadas de vento a 18 km por hora e a umidade do ar fica na casa dos 31%. Bom, e assim a gente encerra o Jornal da Cidade de hoje. Mas é claro, amanhã a gente se vê de novo por aqui. Espero você. Até lá. Tchau.